Stalkers são um perigo na vida real, mas nos jogos eles são ainda mais bizarros, porque geralmente eles podem fazer o que estão pensando, que é te perseguir e até fazer coisas inomináveis. E hoje iremos analisar alguns dos stalkers ou perseguidores mais interessantes, bizarros e aterrorizantes nos games. E só para deixar claro, esse vídeo não é uma lista do melhor ou pior, e sem delongas... O Homem da Tesoura, ou Scissorman, de Clock Tower. Nesse jogo, nós controlamos Jennifer Simpson, que foi adotada junto às suas amigas por Simon Barrows. Mas tudo era falso, e existiam muitos motivos sinistros por trás. Clock Tower é um dos jogos mais revolucionários no quesito de survival horror para sua época. O jogo era uma experiência de parar seu coração com puro medo, e o motivo do jogo ser tão assustador para sua época era o Scissorman, ou já mencionado Homem da Tesoura. Assim que você ouvir o seu tema, você sabe que esse baixinho, com uma enorme tesoura na mão, não vai parar de te perseguir até que te corte ao meio. Apesar da aparência não tão amedrontadora do Scissorman, ele ainda assim é um ícone do survival horror, que fez história dando sustos em muitos jogadores. Sem contar que ele pode te perseguir por lugares que na época, normalmente você não acharia que ele conseguiria ir. E se ele se aproximar de você enquanto Jennifer não está apta, você vai ser morto instantaneamente. Sem contar que ele aparece aleatoriamente nos lugares mais improváveis. E você tem que improvisar para sobreviver. Anima, de The Evil Within 2. Anima é um monstro especial e uma criatura misteriosa que assombra as ruas e muitos moradores. Embora ela pareça ter como alvo específico Sebastian, vários registros e entradas de diário encontrados em toda a cidade sugerem que ela escolhe seus outros alvos aleatoriamente, seguindo-os e atormentando-os por algum tempo, até que eles finalmente cedam à paranoia, ou até que ela decida simplesmente matá-los. O mais assustador é que esse monstro só é visível para suas vítimas. A presença de Anima pode ser determinada pelo ambiente ficar mais frio e envolto em neblina, que só desaparece quando o jogador escapa da proximidade dela. Visualmente, Anima se assemelha a uma mulher despenteada, vestida com roupas esfarrapadas, e seu rosto está envolto por cabelos longos e fica brevemente visível ao atacar o jogador. Embora ela ande com passo lento e arrastado, ela é capaz de uma velocidade alarmante ao perseguir uma vítima. Ela ainda é capaz de atravessar paredes e portas, assim como levitar e usar telecinésia que ela utiliza para caçar suas vítimas. Ela é completamente imune a danos e mata você instantaneamente ao se tornar um literal dementador e drenar a força vital de Sebastian. Cada encontro com esse monstro é um estresse adicional e você precisa fugir desse stalker, porque senão sua força vital vai ser drenada. Os Assassinos de Dead by Daylight. Esse jogo é um multiplayer assimétrico onde 4 sobreviventes precisam sobreviver a desafios contra os assassinos do jogo. E todos são stalkers ou perseguidores que precisam alcançar os sobreviventes e sacrificá-los em um gancho para a entidade. Existem muitos assassinos e cada um deles tem suas próprias habilidades. Alguns são mais assustadores que outros, mas o que importa é que eles têm alguns dos stalkers mais aterrorizantes dos jogos. A Michael Myers, o lendário stalker da série Halloween. E sabemos que o cara na sua época era um dos slashers mais populares e até assustadores por sua imponência. Há também Freddy Krueger, o Demogorgon, Nemesis, Sadako, Pinhead, o Xenomorfo, sem contar os originais como Adiris, o Palhaço, o Literal Predador, o Espectro, entre muitos outros assassinos. E após jogar por muito tempo, você pode não ficar mais com medo ou temendo o assassino. Mas para quem é novo no jogo e está recém pegando os truques, cada uma dessas perseguições, por mais curtas ou longas que sejam, vão te deixar extremamente tenso. E você não vai poder fazer muita coisa contra esses ícones do terror e também contra os assassinos criados para o jogo.
enquanto eles ficam te stalkeando e perseguindo até que finalmente você é sacrificado para a poderosa entidade. Chris Walker, de Outlast. Eu vou ser sincero, eu ia colocar o Wall Rider como stalker mais aterrorizante, mas eu acredito que Chris Walker seja até um pouco mais aterrorizante devido à sua forma humana. Mas enfim, Chris Walker é um monstruoso homem que nos persegue durante certas partes do jogo. Ele possui força e durabilidade sobre-humana. Ele é capaz de facilmente pegar um homem adulto com uma mão e até arrancar a cabeça de alguém do corpo. Durante os tumultos no sanatório, Walker conseguiu até enfrentar uma dúzia de policiais armados sem sofrer ferimentos graves. Ele pode derrubar portas com as mãos nuas e quebrar vidros reforçados. Chris ainda é altamente tolerante à dor, e eu já disse que você não pode fazer nada contra os stalkers desse jogo. Você é completamente indefeso. E não só ele é mais poderoso que você, como também ele é surpreendentemente atlético para o seu tamanho, correndo quase tão rápido quanto Miles e sendo capaz de saltar grandes obstáculos com facilidade. Embora sua psique tenha sido severamente danificada, ele ainda mantém um certo nível de inteligência e consegue nos rastrear por todo o sanatório, vasculhando quartos próximos e verificando possíveis esconderijos como armários e camas. Ele também está acostumado com a escuridão e atravessa facilmente áreas mal iluminadas e muitas vezes espera imóvel, enquanto escuta os alvos que se aproximam. Ele também parece ser capaz de perceber a presença de sua presa ao sentir seu cheiro. E o mais bizarro de tudo é que ele guarda troféus de suas vítimas, já que muitas cabeças de outras pessoas são vistas alinhadas nas estantes da biblioteca do bloco administrativo. Então, por esses motivos, eu coloco Chris Walker ao invés do Outrider, porque o cara é simplesmente brutal, e correr dele é uma experiência e tanto. E se você não quiser ser mais um troféu dele, eu recomendo que corra mais rápido do que nunca. Walter Sullivan, de Silent Hill 4. Esse homem quer fazer tudo para terminar os 21 sacramentos. Walter começa a aparecer a partir do mundo da floresta que exploramos pela segunda vez, e então se torna um inimigo constante. Ele é um stalker absurdo, porque ele é um fantasma e não sai da sua cola. Ele é completamente invencível e ainda pode portar em uma das mãos um pedaço de cano ou simplesmente uma serra elétrica, e ainda pode atirar em você. Sem contar que ele dá risadas maníacas porque está extasiado em poder te matar. E o pior de tudo, você vai estar carregando Aileen junto. E se você sabe da história macabra por trás de Walter, então toda a aparição dele como um fantasma assassino deixa tudo ainda mais macabro. E eu diria que ele é um dos stalkers ou assassinos mais implacáveis dessa lista. E sugiro que você seja bem rápido quando Walter estiver atrás de você. Daniela, de Haunting Ground. Esse jogo é extremamente polêmico para certos tipos de pessoas, mas o que não tem como negar é que o jogo virou um favorito cult entre os fãs de terror por sua atmosfera, quebra-cabeças genuinamente obtusos e personagens até que memoráveis. Esse jogo basicamente se baseia no conceito de stalkers, mas os eleva a um nível muito mais bizarro, porque ele tem altas conotações sexuais durante o jogo. E o fato de Fiona ser uma jovem na flor da idade é um dos motivos pelo qual os stalkers a querem a todo custo. E não vou spoilar o jogo, mas há mais de um stalker que você encontra. Mas para mim, o perseguidor ou stalker mais notável e medonho nesse jogo, sem dúvidas, é Daniela. Não se sabe ao certo se Daniela é uma humana ou um homúnculo, mas sabemos que ela passou por todos os tipos de coisas ruins desde a infância para se tornar a mulher perfeita para cuidar de Lorenzo. Devido a todas essas coisas ruins que aconteceram com ela, ela não suporta a imagem do próprio corpo, não consegue se expressar, não tem sentimentos, é infértil, não consegue provar, cheirar ou sentir qualquer tipo de prazer e dor.
Então Daniela persegue Fiona porque ela possui o Azoth, um símbolo alquímico da vida que Daniela acredita que vai torná-la uma mulher completa e possivelmente a tornará fértil. Com um conhecimento limitado de alquimia, ela acredita que se Fiona for morta, ela pode simplesmente retirar o Azoth do corpo dela após arrancar o útero do corpo de Fiona. Isso parece ser o que ela está fazendo quando você acaba morrendo para ela. Ela está cortando a roupa de Fiona e depois o útero para obter o Azoth latente dentro dela, possivelmente ficando animada até demais ao fazer isso. De todos os perseguidores em Haunting Ground, para mim Daniela é a mais bizarra e facilmente a mais distinta. Ela é muito veloz em comparação a Debilitas e é capaz de fechar portas atrás dela para bloquear seu caminho. E tem um talento especial para rastrear Fiona, até mesmo enquanto você está no meio de um quebra-cabeças. Daniela é um ser implacável que vai te perseguir até que Fiona esteja com seu Azoth removido e ela se torne uma mulher completa. Nemesis e Mr. X de Resident Evil 3 e Resident Evil 2 Remake. O que falar desses dois Tyrants que fizeram muitas pessoas quase terem um ataque cardíaco? Nemesis é um Tyrant altamente eficiente, que tem dentro de si o parasita Nemesis Alpha, criado pela Umbrella, que foi implantado em um Tyrant T-103 com sucesso. E então Nemesis tem faculdades mentais equivalentes à de um humano e é isso que torna ele tão tenebroso. Em termos de pura nostalgia, Nemesis com certeza é um dos stalkers mais assustadores dos jogos. Na primeira jogatina, eu tenho certeza que os lugares que ele aparece pegaram muita gente desprevenida e apesar de você poder derrotá-lo temporariamente, ele é extremamente durável, inteligente e não vai parar até destruir Jill. Sem contar que ele tem uma aparência muito ameaçadora e toda vez que ele aparece, como eu disse, você é pego desprevenido. Já Mr. X é um Tyrant T-103 padrão que foi lançado em Raccoon City para limpar a bagunça. O que o torna muito bizarro são que podemos ouvir seus passos pesados até quando ele não está nos perseguindo. E falando em perseguir, ele é completamente invencível. Mas você pode diminuir seu ritmo um pouco e assim como Nemesis, às vezes ele te pega desprevenido e você tem um belo de um susto e em geral ambos são ameaçadores e você fica com aquele pequeno frio na espinha e ansiedade toda vez que eles aparecem e tudo que você quer é escapar desses monstros. O Dahaka de Prince of Persia, Warrior Within. Ele é um dos personagens mais lendários que a Ubisoft já fez. Ele é o guardião da linha do tempo que vem perseguindo Prince por muitos anos. Porque era para ele ter morrido, mas devido à sua manipulação do tempo com a adaga, o príncipe acabou burlando o seu destino. E o Dahaka está ali para se certificar que tudo ocorra como é para ser. Cada perseguição contra esse monstro, além da compreensão, te deixa extremamente ansioso, porque cada passo dele faz o chão tremer e ele tem tentáculos que aparecem aleatoriamente. Tudo isso ao som de I Stand Alone de Godsmack, ou outra música específica dele. Você tem que usar o seu parkour e habilidades acrobáticas para escapar dessa criatura terrível. E se ele chegar perto de você e você não tiver slots das areias do tempo, você será instantaneamente morto, porque o Dahaka não pode ser morto ou ferido por você, e é possível escapar dele somente devido à água, que é sua fraqueza. Mas Dahaka é deveras assustador, e pelo menos para mim, até hoje ele me deixa um pouco tenso com o som dos seus passos, a sua velocidade e também sua forma sobrenatural. O Xenomorfo de Alien Isolation. O Alien, ou o Xenomorfo, é uma das criaturas mais fascinantes já criadas para o cinema,
mas ele nunca teve uma forma definitiva e assustadora nos jogos. Isso até que Alien Isolation apareceu. A inteligência artificial do Alien é uma obra-prima até hoje. Os criadores foram capazes de criar um monstro que dá a ilusão de livre-arbítrio, um que não estava confinado à descoberta tradicional de caminhos e é capaz de te caçar da mesma forma que um predador real faria, porque ele pode entrar em qualquer lugar que você esteja, até mesmo dutos de ventilação. Cada vez que você entra em uma seção onde o xenomorfo está rondando, você nunca sabe quando ou onde ele irá atacar, porque ele não segue padrões definidos e é totalmente aleatório. E seus sentidos são imensamente apurados, a um ponto onde se você correr perto dele, no mínimo, ele vai te ouvir na hora. E caso ele te pegue, não existe outra alternativa. Esse vídeo não é uma lista de classificação, mas na minha opinião, o Alien é o Stalker, o perseguidor definitivo. Ele tem uma inteligência vasta, uma agressividade sobre-humana e uma vontade inabalável de te perfurar com sua cauda ou simplesmente usar a linguinha dele para destruir o seu crânio. E você não pode matá-lo de forma alguma. Atirar nele não surte nenhum efeito, você só pode espantá-lo temporariamente com fogo. E mesmo assim, ele volta ainda mais raivoso do que antes. Sobreviver ao xenomorfo em Alien Isolation é uma conquista por si só. E sua inteligência não deve ser subestimada, porque realmente a inteligência artificial do Alien e a maneira como ele se porta no jogo simplesmente faz ele ser o Stalker definitivo. Mas e vocês? Quais Stalkers ou perseguidores são os mais aterrorizantes para vocês? Comentem abaixo e vamos conversar sobre. E um grande agradecimento aos membros Muka, Glitched, Zero Espada e Kuai Liang Reverso.